Cristo, enquanto o mistério de Deus revelado, é o cerne desta epístola. Nós vamos observar que o apóstolo Paulo vai gastar todo o capítulo 1 e parte do capítulo 2 para falar desse mistério, demonstrar esse mistério, e então exortar os crentes a se manterem firmes na fé. Esse é o grande desafio, tanto no primeiro século da Era Cristã. Quanto no século em que vivemos. O desafio, não somente de nós buscarmos a verdade de Deus, conseguirmos discernir até onde podemos a verdade de Deus revelada pelas Escrituras, e também de nos manter firmes na fé num tempo de apostasia, num tempo em que há muitas vozes né, falando, Uh, não o Evangelho de Cristo, mas falando acerca do Evangelho de Cristo, com muitas misturas. E portanto, a nossa base, a nossa segurança, não pode se fundamentar, como Paulo vai colocar aqui no capítulo 2, uh, em vãs filosofias, em argumentos humanos, em rudimentos do mundo. É preciso que a nossa fé se alicerce na revelação de Deus na pessoa do Seu Filho Jesus. Jesus é, por assim dizer, a chave hermenêutica que abre o discernimento de toda a Escritura. Não se pode tomar a Escritura pela Escritura, mas devemos ler toda a Escritura tendo Cristo como sendo ah, aquele cuja obra, cujo viver, cuja natureza, cujo propósito é, vem a interpretar toda a Escritura. Para que nós possamos absorver apenas a essência da verdade e não tomar os invólucros pela essência. Né? Ou seja, a verdade está contida na Escritura. Não se pode pensar ou imaginar que a Escritura como um todo seja a verdade, mas que a Escritura é o meio material e histórico por meio do qual Deus trouxe a revelação tanto aos pais no início da história. Os rudimentos ali por Moisés, passando pelos profetas, e vindo então o próprio Cristo encarnado, que nos ensinou o Evangelho. E então nas epístolas, onde nós vamos encontrar já a verdade do ponto de vista da perspectiva do homem, né? Como o homem aprendeu, homens santos que falaram da parte de Deus, os apóstolos que ouviram diretamente do Cordeiro, como eles nos trazem esta verdade já apurada ali nas epístolas. E no caso, Colossenses é uma das epístolas e, portanto, nós tocamos aqui esta essência. E conforme o apóstolo Paulo faz nessa carta, nós também fazemos, apelamos para que os irmãos compreendam a revelação de Deus na pessoa do seu filho, para se manterem firmes nesta fé, nesta base, nesta revelação.